Comprei um carpete novo, você gostou? Sim, ficou muito legal. Que som é esse? Ah, esse é meu contador de like. Sempre que alguém curte o vídeo, ele faz um som de campainha. Alguém acabou de curtir nosso vídeo. Nossa, tá ficando muito rápido agora? Sim, tem muita gente curtindo o vídeo agora. Eu acho melhor a gente ir pro quarto. É, eu acho melhor. Boa ideia. Finalmente, paz e sossego. Aqui tá um pouco chato, né? Não, olha ali, eu tenho um despertador. Ei, parece que seu despertador soltou um pum. É, ele faz esse som sempre que alguém se inscreve no canal. Oh, parece que as pessoas estão se inscrevendo sem parar. Tem certeza que vai conseguir dormir assim? É claro que eu vou.